Cast. Senhoras e senhores, estamos ao vivo a mais uma vez no podcast e recentemente também temos um Instagram e nosso amigo artista tem um Instagram sobre desenhos da arte que ele faz, sobre os animes dele e tudo mais. Ele veio me perguntar como eu posso divulgar meu canal do meu Instagram, né? Tipo assim, investindo dinheiro, conhecido como tráfego pago, fazer anúncios. Eu pensei, Facebook, Instagram, pode dar certo. Eu fiz isso uma vez e tive um pouco de resultado. Meu anúncio alcançou 6 mil pessoas e 1000 pessoas interagiram comigo. Ou seja, então, é uma conquista. Estou aplausos. Não! Nós vamos deixar o nosso convidado artista falar. Passa a voz pra ele. Boa noite, pessoal. GHM falou com a gente que nossa amiga artista tinha uma página, mas a gente esqueceu de falar também. Até bom comentar, né? Nosso amigo editor também tem uma, né? Eu acho que não apareceu, não. Ele ficou de colocar aí pra o pessoal dar uma olhada e não colocou, não. Nosso amigo GHM também tem uma, né? É pouco conhecido aí pelo pessoal que segue o podcast, mas a origem do nome, né? GHM originou até uma página. Aí eu tava até me mostrando lá que teve um alcance grande, né? Um número de pessoas grande no engajamento da página. Então, nós ficamos curiosos para saber como é que funciona isso. Deixa eu te revelar o que eu fiz exatamente? Não, não exatamente. Dá uma introdução aí pra gente como é que funciona e tal, porque é uma coisa bacana, interessante, né? Você tem que fazer um investimento, você faz uma troca, mas você tem um alcance bacana. Praticamente eu comprei mídias, comprei visualizações. Eu fiz o minha página aparecer no seu telefone de outras pessoas que têm o mesmo interesse em animes, talvez. Mas quem faz isso? É a internet? Tem um robô? Tem alguma pessoa? Como é que funciona esse negócio aí? Você conhece e sabe quem é aquela revista Forbes, tem os homens mais ricos do mundo, né? E o criador da redes sociais é quem? Mark. Isso aí, ó. Mark Zuckerberg. Ele domina o WhatsApp, o Instagram e o Facebook. Só não tem o Google ainda, mas... Só não tem o Telegram ainda, né? É, mas já tem o WhatsApp e o Instagram e mais o Facebook. Deu, ganhou até processo de monopólio e tudo, mas tudo bem. Ele tem muitos dados. Ou tipo, todo mundo tem Facebook, correto? Todo mundo deve ter Instagram, correto? Eu acho que 99,9% da população, pelo menos aqui da do Brasil? Do Brasil, vamos dizer do Brasil, assim tem, né? Tem, ou seja, quando você vai numa página, tipo, por exemplo, de moda, maquiagem, de viajar, tudo vai ficar marcado. Ó, essa pessoa aqui gosta disso, aquilo. Então o Mark Zuckerberg vai pegando dados suficientes. Essa pessoa gosta disso, A, B, C e D. E meu público fortemente é de animes, uma coisa que eu gosto. Então vou querer me interagir com ele. Se eu gostar de jiu-jitsu, ele fazer jiu-jitsu. Gostar de arte marcial seria outra coisa. Assim, por se ver séries, independentemente do nicho. Então, independente do que a pessoa faz, do que ela trabalha, ela pode fazer esse tipo de coisa aí. Mas será que a maioria das pessoas conhece esse método aí? Não, esse método não, porque é muito difícil. Chama-se gerenciador de anúncios através do Facebook, que é business Facebook. Você pode fazer anúncios pagos. O valor mínimo é R$6. Você vai comprar mídia. Por exemplo, você podia fazer panfletos, só que você ia poluir. E seria mais que todo mundo tem uma coisa que é ponto comum no telefone. Imagina seu negócio, sua marca poder passar no telefone de outras pessoas. Que maravilha, por apenas R$6, você pode alcançar 1000 pessoas talvez por dia. Seria bom, ou não? Com certeza. Uma pessoa, se ela gostasse, engajasse. Você está trocando dinheiro por uma forma de engajar, de levar o seu conteúdo, mas para um número maior de pessoas, né? Certo. No caso. E aqui vamos pôr que aqui é um funil. E aqui vai diminuindo. Aí aqui tem um reconhecimento da marca, que mostra seu anúncio às pessoas com maior probabilidade de lembrar deles. Quem faz muito isso é marcas grandes, tem gente que investe muito, Casa Bahia, Magazine. Você vê, todo lugar tem no Google assim, eles estão atualmente se seguindo. É, porque não vai alcançar todo mundo, mas vai ter um público que vai
Vai Vai ser bom. chamar mais atenção daquele público, o pessoal vai seguir mais, né? Aí também, no caso desse funil, se atinge um número grande, mas só algumas pessoas interagem também, né? Isso porque você vai escolher seu público, entendeu? Vamos supor que tem 90 milhões de pessoas que acessam a internet. Acessa o Facebook, Instagram. Mas você vai pegar só aquele pessoa que você quer. Porque não adianta nada eu mostrar culinária para uma pessoa que não quer saber de cozinhar, não tá Uma nem pessoa que aí. quer viajar. Isso. Entendeu? Não vai sentir isso, vai estar desperdiçando dinheiro. E também tem a parte de alcance. Mostra o anúncio a mais de número de pessoas. Pessoas que vão ver sua marca. E a parte que uma que eu fiz foi a de tráfego. A tráfego o quê? Por exemplo, tem uma avenida. Fala uma avenida aí. Avenida Bias Fortes? Pode ser qualquer outra. Também. José Servo? Beleza. Se o seu negócio estiver na avenida, vai ser bom, não vai? Tem Vai. muitas pessoas que passam lá. E pessoas na rede social se chamam de tráfego. Tráfego de pessoas. Você Ah, entendeu? tá. Então eu quero que meu negócio veja. Muitas pessoas vejam meu negócio. Então, envie as pessoas para um destino, como site, aplicativo, evento do Facebook ou conversa do Messenger. Então, esse é o tráfego. Isso é tráfego. Ah. Você vai pessoas para o seu, por exemplo, seu Instagram, para o seu canal do YouTube, para o seu WhatsApp. Leva a pessoa para lá. E o que eu fiz foi o que? Engajamento. Obtenha mais curtidas na página, respostas a eventos ou reações a publicações, comentários e compartilhamentos. Pessoas que comentam, eu vou saber mais, por exemplo. Ah, ficou bom nisso, ficou ruim naquilo. Eu vou saber o meu público, vou estar ouvindo ele. Isso é legal. E, por exemplo, para quem gosta de podcast, tem a parte de instalação de aplicativos. Mostre seu anúncio para pessoas com mais probabilidade de baixar e se engajar com seus aplicativos. Se você fosse um programador, quer esse aplicativo seu? Editor, cadê o nosso aplicativo? Não sei! Vai demorando, vai. O editor tá muito atarefado. Oh, não! Eu não estou Você marca uma reunião com o suportando! Não, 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 não! editor e marca pro mês que vem? Como é que é? Dia 7? Não, hoje é dia 28, reunião amanhã dia 29. 2 horas da tarde, vamos ver que vai ser pontual. Eu Ah, tá. desconfio. E isso que eu vou fazer a próxima vez. Visualizações do vídeo. Mostre às pessoas anúncios de vídeo. Por exemplo, vídeo é futuro. Quando você assistia televisão antigamente, uma novela, um jogo, tinha propaganda, não tinha? De alguma A coisa. cada 20, 30 minutos, sei lá, 15. E vamos, por exemplo, na Globo SBT, sempre tinha um anúncio de alguma coisa, né? Isso. Vamos pôr as pessoas investirem milhões para alcançar milhares de pessoas. Vamos pôr, investir 100 mil para ficar 15 segundos na tela. Você for pagando, depois começar uma novela e tal. Mostrar o vídeo, divulgando sua marca, seu produto. E isso ali era a certeza que todo mundo que estava assistindo televisão ia ver o anúncio. Porque a pessoa já estava assistindo alguma programação, né? Então geralmente ela fica ali. Então atinge muitas pessoas, né? É, isso é muito bom. E tem a geração de cadastro. Talvez você quer pegar e-mail e contar de umas pessoas que adquirem cadastro para o seu negócio ou marca. Talvez você tenha um produto, uma loja virtual. Você tem a parte disso. E a parte que você vai querer conversar também sobre mensagens, que mostra as pessoas anúncios que oferecem a possibilidade de interação com você pelo Messenger, WhatsApp ou Instagram direct. Isso é legal. Aí você vai ter que converter com a pessoa na unha. É, Conversar lá. Se tiver tempo para alguém para orgânico, né? conversar, é Tem que orgânico, ter né? tempo. Aí, se você quiser conversar um a um, aí é critério seu. E tem a parte que as pessoas gostam de querer monetizar. Eu vou investir dinheiro, por exemplo, assim, eu tenho um quadro, tenho um curso, tenho um treinamento, uma mentoria. E eu quero que a pessoa veja esse negócio e seja. E eu ganho uma comissão por isso, por divulgar esse produto. Aí tem a parte de funil. Tem a conversão. Mostre seu anúncio às pessoas com maior probabilidade de executar ações valiosas, como fazer uma compra ou adicionar informações de pagamento no site, aplicativo ou no Messenger. Aí é conversão, pois você está querendo vender. Entende? Isso. Aí a Aí. questão do funil, você vai atingir várias pessoas vão ver seu conteúdo, alguns vão interagir e no final de tudo, a grande minoria vai comprar, né? Por exemplo, se você tiver algum produto para oferecer, uma pequena porcentagem dessas pessoas, que no caso seriam as mais valiosas, né? Porque elas estão interagindo com seu produto diretamente, no caso. Fala uma marca de roupa que você usa. Marca de roupa que eu uso? Nike, Adidas, qualquer um. Qualquer uma Qualquer que é. você usa. Hering? Beleza, Hennig. Você comprou ela, foi como? A indicação? Você viu ela em algum anúncio? Você viu ela na situação do seu telefone? Não, na verdade é moda antiga, né? Moda Vamos antiga. supor, mas Vamos com uma é. nova.
Vamos pro Vamos falar tipo. nova, isso. Tipo aplicativo, Shopee. Shopee. Você tá lá no Shopee, aí de repente você vai. Ah, não, eu quero comprar camisa. Você coloca lá camisa manga longa. Vamos colocar assim, camisa longa, manga longa. Aí vai te dar várias opções, né? Aí você clica na opção, aí tem as camisas lá. Se você subir a tela um pouco, lá embaixo tem mais recomendações. Por exemplo, você não tinha em mente um produto específico, mas lá na loja tem várias opções. Beleza, mas vamos voltar mais para trás. Shopee, você já conhecia esse aplicativo antes? Não. Eles começaram com reconhecimento de marca, mostrar meu aplicativo a mais pessoas, alcançando. E depois o quê? Instalação de aplicativos, mostre seu aplicativo para as pessoas com mais facilidade de baixar e se engajar com seu aplicativo. Foi recomendando. E o quê? Talvez deve ganhar remuneração por baixar o aplicativo por usar, igual Mercado Livre, igual Spotify. Spotify faz anúncio direto. Faz. Aí Entendeu? ganha com ao baixar o aplicativo, ganha com Isso. os anúncios que tem lá dentro. Isso. Aí, igual no começo, é interessante fazer isso, né? Só que depois de um tempo nem precisa mais. Porque divulgou bastante, foi bem conhecido. Por As isso você tem que próprias começar pessoas ao já. fundo, ao topo, ao triângulo aqui e vai diminuindo. Tá entendendo a ideia? Porque se não adianta você querer fazer conversão de cara, por exemplo, seu próprio quadro, seu quadro, se ninguém viu sua marca, ninguém viu antes. Vai diminuindo. Aí o pessoal vai vendo muito, o engajamento vai comentando, vai chegando aqui. Entende? Estamos em conversão, certo? E vamos em o que faz muito, igual no Shopee, ou tem muito Facebook, venda de catálogos. Use o seu público-alvo para mostrar às pessoas anúncios com itens do seu catálogo. Por exemplo, tipo aquele site Wix, você vai arrastando para o lado assim, pra é aquele tanto de anúncio, quero camisa, quero caneca, quero sei lá o que, etc, etc. É a venda de catálogos. E uma que eu queria usar muito, que eu não posso usar no momento, por causa da situação do atual Covid sem aglomeração, pode ser tráfego para o estabelecimento. Mostre anúncios para as pessoas com mais probabilidade de visitar suas lojas físicas quando estiverem perto delas. Olha só que legal. Se tivesse uma loja física, fazer anúncio para a pessoa que tem que gostar de casa. Tá entendendo a ideia? Sim, bacana. Aí seria legal. Você entendeu o topo do funil? E o que eu fiz foi o quê? Tráfego. Ok, envia as pessoas para um destino, como meu canal no YouTube, aplicativo, se eu tivesse um, evento no Facebook e conversa no Messenger. E engajamento que eu gastei. Vamos pôr, eu pus R$ 7 por dia. 3 dias deu 21. Ó, 3 vezes 7, 21. Ou seja, obtenha mais curtidas na página, respostas a eventos ou reações, publicações, comentários e compartilhamentos. Eu tive 845 curtidas, 13 comentários, 7 compartilhamentos. O meu anúncio alcançou 6 mil pessoas e teve um engajamento de 1.200. Ou seja, pra mim foi bom. Foi um teste. Quando eu tiver, agora que eu sei meu público-alvo, eu posso investir mais valor. Entende? Eu posso fazer no Instagram também pra ganhar seguidores. Poder fazer Verdade. isso. Porque o meu anúncio vai mostrar só pessoas que gostam disso. E geralmente as pessoas que. Vou dar um exemplo aí. Por exemplo, a pessoa tem um canal no YouTube. Geralmente ela também tem uma página no Facebook sobre esse canal e também tem o um Instagram. Certo. Aí a própria pessoa ela pode se destacar mais numa rede social ou em outra. Por exemplo, a pessoa tem mais inscritos no YouTube. Ela faz a própria propaganda do Instagram. Por exemplo, ah não, me segue lá no Instagram, tá aqui na descrição, e lá eu posto foto de coisa cotidiana que eu faço, que não tá aqui no canal. Então, também pode ser que, sei lá, não sei se todo mundo faz assim, mas também tem pessoas que com o conteúdo delas, elas nem fazem tráfego, nada não, mas conseguem que, por recomendação da própria plataforma, por exemplo. Se você tiver um vídeo no YouTube, ele foi bem assistido e tiver várias curtidas e comentários, esse vídeo é recomendado pelo próprio YouTube, né? Certo, porque tipo, vamos pôr, a forma barata de começar seria pelo Facebook e pelo Instagram. É mais barato, eu chamo de arroz feijão. Pra você poder fazer anúncio assim, você tem que ter uma página no Facebook e automaticamente vai ter um Instagram também, pra você ganhar seguidores. Porque Reels também tá ruim, tem alta. Meu vídeo Tá. aqui deu, em menos de 1 hora, 1.000 pessoas viu meu Reels. Sabe por quê? Porque é simples e fácil. Às vezes você não precisa nem de rolar a tela, não, mas é um vídeo que cobre a tela toda. Você vê ele ali rapidinho e já pula para outro. Isso. E É copiado do TikTok. Então TikTok. tá uma briga do TikTok, o Instagram e o YouTube. O YouTube Agora o agora YouTube tá investiu 500 milhões no para fazer o Shorts. Shorts, que é a mesma coisa.
Pra não ficar se mudar de aplicativo. E o Shorts tem gente ganhando quase 100, 150 mil inscritos por dia, por semana, cara. Tava vendo o vídeo da Enerd e falei, eu comecei a fazer Shorts também, né? Então, pois é, você pode fazer Shorts. Mas tudo isso começou lá no Snapchat, que era aquele tipo de status, que tem WhatsApp e Instagram. Só que aí o pessoal vê, ah não, tá fazendo sucesso, eu vou fazer também. YouTube também tem, tipo, uma coisa... YouTube não, o Facebook. Que você rola os vídeos, vai subindo. Mas o Zuckerberg não quer ficar pra trás. Você vê que é um dos bilionários jovens. Porque ele tá em quinto, sexto lugar. Você viu que o pai voltou, né? Mark Zuckerberg, como é que é? Jeff Bezos voltou pro primeiro lugar, né? O pai tá onde, novo? Ah, voltou topo, é. Ué, eu falei que isso é temporário. Qual a melhor profissão que tem? A profissão que mais enriquece? Vendedor? É lógico, é. Mas... Se você não divulga o seu negócio, então seu negócio tá morto. Não, Elon Musk ficou pra trás. Acabou. Elon Musk também aceita, vende. Aceita. Ele também vende, o cara não, é bom. Elon Musk fez que aplicativo, PayPal. Jogou PayPal, o carro. Não, PayPal. Não, mano. Ele fez nada. Vende carro. Tá em segundo lugar, mano. Acabou. Aceita. Ou não, aceita. Mas... Não. É aceitar mesmo. Recuperar o peso, mano. Você tem ideia. O comentário do cara. O cara faz um comentário, o Bitcoin cai não sei quantos por cento. Bitcoin, qual é o comentário do cara? Mas quem é o homem trilionário? Quem é o homem mais rico do mundo? Mano. Não. Se o cara falar assim, Só fala assim. Vamos supor que... Não. É que ele tá gaguejando. Deixa eu falar. Não, só fala assim. Hoje, dia 29 do 5 de 2021. Quem é o homem mais rico do mundo hoje? Hoje. Hoje é ele. E amanhã? Ele quem? Não. Aceita. É o Jeff. Tá do Jeff. Tá acabando. E amanhã? De novo também. Não, pera aí. Quantos que ganha por dia, mano? Cara, mas igual assim... Igual, ninguém tem esse poder dessa palavra, porque se Elon Musk falasse, ó, essa moeda vai eu acredito que essa moeda vai valer tanto daqui tanto tempo. Então, o que o pessoal faz? Automaticamente o mercado todo dá uma bagunçada, igual aconteceu. O Bitcoin caiu não sei quantos por cento aí na história, em não sei quantos anos. Só por causa do comentário do cara, que falou que... Ele comentou que Twitter, você tá vendo a rede social importância? Twitter também. É, você não usa não, né? Eu não uso Twitter. Isso é rede social de famoso, né? É de crítica também. Mas tipo assim, o arroz feijão, que é o Facebook, Instagram, é a forma mais barata. E tem a outra competição, que é um pouquinho mais caro, mas é bom. Anúncios no Google e no YouTube. Entendeu? Só mas anúncios no Google, como é que vai fazer a pessoa... É, Google Ads, você pode fazer pelo... Seu anúncio pode ser só no Google e no YouTube. Por exemplo, a pessoa entra no Google lá e digita lá Wikipedia. Aí vai aparecer um anúncio aqui seu, né? Patrocinado. Só da pessoa entrar no Wikipedia e seu anúncio mostrar ali na tela, você já vai ganhar? Ou você tem que ter um clique no anúncio, alguma coisa assim? Porque o Google, você tem o YouTube, não tem? Tem. Quando você vai assistir algum vídeo, aparece anúncio de Kawaii, parece. Os aplicativos estão fazendo anúncio. E esse canal no YouTube, quando eu começo nos segundos, tipo assim, se eu pôr um anúncio no seu canal, o valor que eu tô pagando vai cair pra você na conta. Entendeu? Eu tô comprando mídia. Ou seja, eu tô pagando o Mark Zuckerberg pro meu anúncio aparecer as outras pessoas no Facebook e Instagram. E alguém tá pagando quem é o dono do Google e do YouTube. Não sei. Alguém tá pagando. Estou. Desculpa pra nós aí. Momento editor. Os criadores do Google são Larry Page e Sergey Brin. E os criadores do YouTube são Jerry Carey, Steve Chan e Chad Hurley. Ok? Momento editor. Vai saber que todo vídeo de canal famoso, mais de 1000 inscritos, tem anúncio? Todo mundo tá querendo mostrar sua, divulgar sua marca? Quem tem mais... Mas é automático no YouTube? É automático? Depois você chega... Tem que pagar. Ah, tem que pagar. Igual é que isso, tem que pagar, ó. Tem que ter cartão de crédito pra poder investir. Mas, por exemplo, você tem lá 10 mil inscritos, por exemplo. Vai aparecer anúncio. A partir de mil... Tipo assim, vai a pessoa... É por isso aí que você monetiza. A pessoa ganha, assim, pro Google Ads também, no YouTube. Ganha, sim, e divulgando os próprios produtos dela também, entendeu? Mas assim, são formas de ganhar dinheiro através do YouTube. Se tiver muitos inscritos, tipo assim, opa, esse cara tá bom, eu vou fazer meu anúncio parecido no canal dele. Vai que alguém gosta. Ah, beleza. Você entendeu? Igual aqui. Aqui é a forma mais barata, vamos pôr, com mínimo valor mínimo que é R$6 no Facebook. Você não tem R$6 pra você investir uma vez. Por um dia? Imagina 24 horas rodando seu anúncio por R$6. Valor mínimo, você pode pôr até
E recomeça em um pulo básico, 20. Mas com vocês. Uhum. Aí vai alcançando a meta, entendeu? Aí vamos criar a sua campanha aqui, vamos criar. Você quer fazer o que? Engajamento de publicação? Não, é. Então vamos resumir, só pra não ficar muito. Só pra não estender muito aqui, pra gente finalizar. É, como é que é? A gente tem um método que a gente pode usar para poder estar fazendo com que nosso vídeo, nossa propaganda, nosso conteúdo atinja mais pessoas, né? Certo. Aí tem maneiras de a gente estar podendo fazer isso, né? Tem. Que no caso, as que você usou foram? Foi na Facebook e Instagram. Você vai direto no Google, Facebook... Mas dentro do próprio Facebook não tem, não? Até tem. Só que vai ser um pouco complicado. Ah. Aqui, ó. Gerenciador de negócio. Tem, aqui que você vai começar a entrar aqui, ó. É bonizesfacebook.com. Businessfacebook. Isso.com. Ou então vai estar Facebook Manage. Um trem assim. Você vai entrar aqui, você vai criar sua conta do Facebook. Botar aqui e tal. Você vai escolher qual que você quer entrar. Beleza? E você vai naquela página ali de campanha, gerar anúncio. E isso começa com um alcance ou tráfego, engajamento. A conversão seria o último passo. Porque como a pessoa não conhece a marca ainda, você não precisa de vender. Então você vai ter que ser atestado, né? Quem não é visto, não é lembrado. Pensei que você é completo. Oh, mas também, o primeiro de tudo é ter um produto, né? É bom. Ter algo a oferecer, né? Você tem plataformas tipo Hotmart, porque eu já vi pessoas fazendo esse tipo de... Igual no meu Instagram, eu sigo poucas pessoas, né? Então, o que o Instagram faz? Eu lembro que quando eu tinha muitos seguidores, eu resolvi fazer uma limpeza. Muitos seguidores não, eu seguia muitas pessoas. Não aparecia esses anúncios. Agora, como eu sigo poucas, aparece várias vezes anúncios de outras pessoas. Aí, às vezes, você clica no perfil de uma pessoa lá e não tem nada. A pessoa só quis engajar o próprio perfil para que ela consiga mais seguidores. Entendeu? Certo. Mas aí, eu não sei se funciona. Funciona, todo mundo tá fazendo isso, que é anúncio futuro, mano. Tipo, se você não aprender a fazer vídeos, senão você ia atualizar pra divulgar sua marca, seu negócio, seu produto, você vai ficar pra trás. E tipo, você quer pegar 20 reais e fazer 1000 panfletos, ou você quer pegar 20 reais e passar seu negócio no telefone de outra pessoa, ou computador? O que você acha melhor? Aí é com você. O melhor é mais fácil, né? Não, vamos pôr aqui, ó. Pegar 20 reais... 1000 panfletos se entregar na rua pra pessoas aleatoriamente. Na rua. Tem que pagar outra pessoa pra entregar pra você. Ou pode ser você mesmo. Aleatoriamente, 1000 pessoas que não tá nem aí pro seu negócio. Aleatório. Ou você quer pegar esses 20 reais e pô, escolher o seu público-alvo e ter mais chance de ter engajamento. O miserável é um gênio! O que é melhor pra você? É melhor, né? Você escolher o público. E o seu negócio passar no telefone da pessoa. Ou no computador. Ou não tá? O que você acha que é melhor? Bem melhor você... Ah, negócio de dentro. E tipo... pessoas têm que se dedicar, se esforçar, querer correr atrás, buscar conhecimento. Tem gente que não faz nenhum curso de tráfego pago, de marketing digital, que é o nome que fala, né? Na nomenclatura certa. Ou seja, se não divulga seu negócio... você fica pra trás. Seu negócio fica morto. Então essa aí é a mensagem final que você quer deixar? Pra mim pode ser isso, cara. Que eu vou começar a fazer isso agora pra divulgar meu canal no YouTube e começar a crescer. Agora tem que estar a verba, né? É, importante também. Mas é um investimento, você começa a aplicar agora pra ter o retorno lá na frente. Tem que mentalizar sempre isso. Então, sim, a mensagem que fica é essa aí. Espero que o pessoal tenha aprendido aí, como eu aprendi bastante aqui hoje. E é isso aí, valeu, até a próxima. Estou, não esquece de falar quem é o dono do Google e YouTube, não. Não, coloca de capa no podcast aí a foto dele. Ah, então... e nosso lado dele, né? Quero ver. Gosta demais dele. Quero ver a criatividade.